Podem estar vendo que já começou já a aparecer as partículas. Ele está transformando em essência esses troços de água aqui. Vocês estão vendo? Eu vou botar mais água aqui. Hold up. Fala aí, galera. Estamos começando aqui mais um vídeo. E aqui quem fala é o Nerd, trazendo mais um episódio da nossa série Com Mods, galera. Isso mesmo, galera. No último episódio... Não, no último, deixa eu pensar... Foi. Em alguns episódios atrás, eu disse que ia tentar, talvez, matar o Mobzilla usando magia. Só que vocês falaram uma coisa aí, e essa coisa é verdade. O Mobzilla, ele é muito forte mesmo, e as magias não são tão poderosas assim. Então, o que eu achei? Achei melhor usar as magias pra mim mesmo. Tipo assim, magia de proteção, magia de teletransporte, essas coisas assim, que iriam ajudar pra caramba. Ainda vai ajudar pra caramba na luta, né, galera? E antes de mais nada, eu queria mandar um salve também aí pro Viola11, né? Pra quem não sabe quem é um inscrito aí, cara, que eu fui perceber. Ele, todo vídeo meu, ele curte, comenta, compartilha, mostra pra galera e tal. Então, um salve aí pra ele, por ele ser um inscrito tão fantástico assim. Eu sei que você que também tá assistindo aí é, né? Porque eu sei que você compartilha, vai dar seu like aí. E outra galera, se você também quiser ganhar um salve aqui no nosso canal, é o seguinte, basta você curtir a page, ao lado do botão curtir vai ter uma engrenagemzinha, e naquela engrenagem você clica nela, vai ter a opção obter notificações, né galera? Aí você clica nela, porque geralmente 10 a 30 minutos antes de eu gravar, eu pergunto quem vai querer salve lá na page. Então quem comentar ganha um salve no vídeo, galera. Então vamos que vamos. Galera, é o seguinte, eu vou atrás da Royal Guardians World pra quê? Pra eu poder usar ela na hora de matar o Mobzilla. Só que é o seguinte, galera, ela fica na dungeon dos desafios. Ela, pra falar a verdade, ela fica bem aqui, ó, essa dungeon, bem aqui. Só que lá na outra dimensão. Fora que eu ainda vou ter que ir atrás dos minérios de formiga e tal. Deixa eu botar meu capacete. Vou ter que ir atrás dos minérios de formiga e tal. Só que, por enquanto, a dungeon, ela tem muito mob mesmo. Então, o que que eu vou fazer? Eu resolvi investir em uma nova magia, galera, que eu vou mostrar ela aqui pra vocês agora. Deixa eu abrir aqui. Opa, aqui tá meio escuro ali, não tô vendo pra ser mob. Essa magia aqui, galera, vocês vão ver o que que tem nela. Olha, a gente tem self, tem shield e mana shield. O que que se funciona? Aqui tem alguns itens que é pra, digamos, o quê? Ela vai me proteger de qualquer ataque durante, se eu não me engano, é de 5 a 10 segundos. Mas, como vocês podem ver, meu nível de XP tá muito alto, bem nessa áreazinha aqui, ó. Esse número 38 azul é meu nível de magia. Ele tá muito alto mesmo, então já vai dar pra ficar usando algumas magias mais caras e tal, do tipo. Então, o que que eu vou fazer, galera? Só que vocês prestaram atenção aqui no livro, tem uma coisa escrita 500 essências neutras. Neutral essence. No caso, essas essências, elas não são itens, é uma lógica do jogo, que são as essências, que tem vários jeitos de conseguir, tem essência negra, essência da luz e tal. Então, o primeiro jeito para eu conseguir a essência vai ser o seguinte, eu vou precisar construir um Nexus, galera, é uma construção do estilo do portal do Nether. Deixa eu ver onde eu deixei os itens separados. A água, não, a água vai ser daqui a pouco, eu vou usar ela. Aqui tem os itens. Deixa eu pegar tudo, que conforme eu for construindo as coisas, vai ser mais rápido. Eu vou bem aqui, eu já marquei o lugar onde eu vou montar o meu Nexus. Então é o seguinte, eu vou... Puxo um... Foi dois? Não foi dois. Dois. Fechou. Agora, eu vou botar um brick desse aqui em cima. Deixa eu... Dá pra colocar um outro? Deu. Tentar botar aqui de longe, deu. E deu. Aí pra ativar, galera, vou botar aqui blue. Eu vou ter que fazer esse item aqui, galera, olha. E eu vou agora lá pra crafting table, ver se tem um crafting table aqui. Com certeza tem que ter algum crafting table aqui, né, cara. Blue, deixa eu botar aqui ele. Boto, jogo ele pra lá. Não foi o item. Eu queria que ele fosse, mas não vai dar, vai ter que ser manualmente mesmo. Deixa eu ver, coloca isto. Isto. Eu acho que é isso. Sim, vai ser. Agora, eu liberei alguma coisa ali. Galera, eu levei muito tempo mesmo pra aprender sobre esse negócio aqui da mana, que eu não sabia mesmo desse troço do Nexus.
e vou clicar com ele aqui no chão. Ele só funciona uma vez, então você tem que tomar cuidado onde você colocar ele. E foi, olha, vocês podem estar vendo aí. Se ele ficar azul e começar a rodar, galera, é porque ele ativou. Então, agora, como funciona? Esse é o Nexus Neutro. Tem outros semelhantes a ele, só que funcionam de outras formas. Tem o Nexus da Luz e o Nexus Negro, que é o que mata animais e tal. Eu vou explicar ele mais pra frente, ou então, sei lá. É, agora, o que, que eu vou ter que fazer? Vou pegar os baldes de água pra eu poder encher meu Nexus de energia. No caso, a energia que o Nexus transforma em essência neutra é a água, essa aguinha mesmo aqui que vocês estão vendo. Olha, eu vou botar ela aqui. Vocês vão ver que vai começar a aparecer uma coisinha. Olha, vocês podem estar vendo que já começou já a aparecer as partículas. Ele está transformando em essência esses troços de água aqui. Vocês estão vendo. Eu vou botar mais água aqui. Deixa eu botar pra lá. Então é algo meio chato, né? Porque você tem que sair caçando água pelo mapa. Por isso que eu já peguei essa água antes. Não deixei pra pegar elas em vídeo. Vou botar outra água aqui. E pronto. Deixa eu subir lá pra cima. E nosso Nexus já tem... Olha, vocês podem estar vendo aí que ele deixa ele coletando. Então vai ser o seguinte, galera. Tem um outro item agora que eu vou fazer. Que é pra gente poder saber medir. Saber como é que... Deixa eu lembrar, quanto de essência tem já o nosso Nexus. A gente vai precisar fazer isso aqui. Agora, eu não lembro mais o outro resto do craft. Magic, esse. Vou ter que fazer um desse, é esse. Aí eu vou colocar isso. Deixa eu ver se eu lembro do resto. É isso, sim. Eu acho que agora vai ser isso. Sim, deu certo! Eu lembrei o resto do craft. Agora vocês vão poder ver aqui agora. Eu vou clicar com ele no meu Nexus e ele vai me dizer quanto de energia meu Nexus tem. Olha, vocês podem estar vendo aí, tem 30.900 e pouco de essência neutra. Aí vocês vão me perguntar, galera, como você vai fazer Luan, né? Tanto faz, pra quem não sabe ainda, meu nome é Luan. Como eu vou transportar essa essência daqui pra lá, né? Porque todos os itens têm que ser jogados lá. Aí que vem a mana bateria, galera. Pra que funciona ela? Você carrega ela com essência. É melhor eu abrir logo a crafting aqui. Mana battery. Cadê? Aqui temos ela. Isto mesmo. Agora eu vou ter que fazer ela. Aqui. Deixa eu lembrar aqui agora. É aqui. E pronto, só que aí pra eu poder carregar a energia do Nexus pra cá eu tenho que fazer um link, isso mesmo. Agora eu não lembro o nome do item, galera. Deixa eu ver aqui. Deixa eu achar o item. É esse. É esse item aqui, galera. Você vai fazer assim, sim. Que é pra gente poder linkar a energia do Nexus. Do Nexus para... pra bateria, galera. É muita coisa complicada mesmo esse negócio de magia. Agora é o seguinte. Deixa eu rever aqui. Beleza. Vou botar minha mana bateria. Acho que aqui não tem nenhum problema. Deixa eu ver quanto ela tem. Ela tá zero. Agora o que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui. Vocês podem ver que vai aparecer uma luzinha. Aqui. Aí eu vou linkar ela aqui. Linka? Linkou. Deixa eu ver... E vai começar a passar energia pra cá, uma hora. Agora resta só esperar a bateria encher, né, velho? Eu acho que eu tô fazendo certo, galera. Agora vai vir pra bateria. Deixa eu ver, dá um tempinho pra ver se já foi. Deixa eu tentar. Ah, é aqui. É daqui. Deixa eu tentar ativar de novo. Pra cá. Aí eu clico aqui, deixa eu ver quanto já foi. Não foi nada. Galera, eu vou dar um rápido corte aqui pra tentar ver como é que faz pra carregar ele e tal. E volto já. Bom, galera, eu voltei. É o seguinte, agora eu entendi como é que funciona. Eu fui dar uma pesquisada na internet e entendi agora. Oxi, essa aranha fazendo invocação aqui no meu Nexus. Oxi. Ô, dá licença, mano. Meu Nexus, minha propriedade. Seguinte,
Galera, você tem que botar uma tocha de redstone do lado da bateria pra ela poder funcionar. Agora vocês vão ver. Olha, agora tá passando a energia de um lado pro outro. Agora deixa eu esperar terminar. Deixa eu ver que tanto tem assim que eu não quero que passe tudo. Tá bom, já é o suficiente. Eu preciso só de 500. Agora eu vou pegar isso. E vou tirar minha bateria daqui. Beleza. Agora eu peguei minha bateria. Agora eu vou trazer ela pra cá. Cá pra baixo aqui. Perto do... do altar. Beleza, vou colocar ela aqui. Deixa eu ver se ela tá com energia ainda, né? Se ela não bugou. Não, não bugou. Aí agora eu vou ter que colocar... opa. Colocar meu livro aqui e começar a macumba. Só que é o seguinte, galera. Eu não tenho os itens ainda pra eu poder fazer essa parada daqui. Então eu vou ter que dar outro corte pra eu poder ir atrás de alguns itens que estão faltando. Se eu não me engano, tem... deixa eu até ver aqui, atum. Acho que é isso. É assim. Atum. Não, pera. É uma flor, galera. Uma florzinha aqui, o que eu vou precisar ir atrás dela, que eu não tenho. Chamada atum. Mas é isso, galera. Eu vou dar um corte de novo aqui e volto já já. Voltamos, galera. E agora eu consegui pegar já todos os itens que estavam faltando. Lembrando que eu tive que fazer essa armadura aqui, que eu não sabia dela ainda, que é uma armadura de mago e tal. Não, é Balto. Aqui. Essa armadura de mago aqui. Depois eu vou tentar ver ela. Tem um negócio aqui de Armor XP Level. Alguma coisa assim. Deve ter a ver com esse negócio de magia, cara. Eu vou tentar depois alguma coisinha. Peguei isso aqui que o Black já tinha feito já em algum vídeo. Vocês podem ter visto já o Black usando isso. E antes de mais nada, vamos logo começar com o nosso troço aqui, que é o nosso foco. Vamos lá, joguei uma rana. É, não é atum, galera, é A1. Essa florzinha, tem ela naquela... aquele bioma ali da bruxa, algo do tipo assim. O nome do bioma é um Lancer Fox que... agora é a parte da essência, galera. É, agora eu vou ter que linkar a minha bateria no meu altar. Linkou? Linkou. Aí eu abaixo a alavanca. E eis aqui a magia. Foi. Foi, que bom, cara. Eu tava com medo de não dar certo. E foi isso. Agora um chestplate de iron. Agora vem isso. Aí vem isso. Isso tá acabando. Ah! Um spell paramount, eu esqueci disso, cara. Pera aí que eu vou buscar ali em cima, que deve ter ali em algum baú. Tem que ter em algum baú ali, cara. Tem que ter em algum baú. Eu esqueci disso, cara. Sabia que eu tava esquecendo de alguma coisa. Mentira, eu não sabia não. Deixa eu ver se eu tenho algum baú aqui com spell paramount. Não vai ter, cara. Caraca. E nada, mano, não tem. Deixa eu só... opa, deixa eu pegar meu Magic Tech. Deixa eu ver aqui. Não, não é aqui. Opa. Como que faz ele? Ah, eu só vou precisar de papel e dois palitos. Certo, certo, certo. Rapidinho eu faço isso. Opa, deu uma lagada aqui. Acho que foi porque eu pulei numa área do mapa que não tava carregada. É... deixa eu subir aqui. Troço. Não me atrapalhe, troço. Ah, eu já tava subindo já, mano. Vou pegar só essas canas aqui. Pegar essas canas. Eu esqueci de fazer esse negócio, cara. Foi mal aí, galera. Eu tinha esquecido desse item. O spell paramount. Espero que quando eu volte lá, os itens já não estejam no chão. Agora eu vou precisar de uma crafting table. Tem que ter crafting table ali, cara. Tem que ter. Tem que ter crafting table aqui dentro da casa, velho. Ah, não, na verdade vai ter sim. Epa! Epa, epa, epa! Epa! Que invasão é essa aqui, mano? Que invasão é essa? Eita! Opa, por essa eu não esperava. Porque ali tá escuro, eu tirei a tocha dali pra fazer um crafting. E não botei a tocha de volta lá. E foi? Foi. Aí eu boto um papel aqui. Mano, disse que não é um troço chato. Outro esqueleto, mano? Eu te matei, não matei não? Coisa. Acho que vai ter spawnando aqui. Diz que não tem um spawner aqui, velho. Depois eu ajeito isso. E vamos lá. Aqui, ultimamente, eu tô muito focado no sistema de magia, cara. Sério. Que é algo bem interessante no sistema de magia.
Deixa eu voltar lá pra eu poder usar o meu poderzinho aqui de escudo. Cadê a caneta? Ah, não preciso. Hã? Que rolou aqui, mano? Ah, não, véi. Ah, não, véi. Meus itens. Eu tava aqui, véi. Que merda foi essa, velho? Explodiu tudo, mano. Ah, não, véi. Chega. Vou ter que fazer isso depois. Mano, você não tá entendendo. Tem uma hora, quase uma hora que eu tô pesquisando e fazendo isso pra você explodir, Alta. Alta infeliz, galera. É. Bom, galera, eu acho que o troço vai ter que ficar pra depois, mano. Mano, o que foi que explodiu aqui, velho? Deve ter sido algo muito cabuloso, velho. Galera, foi o seguinte, você que manja desse modo de magia, que eu acho que eu não manjo mais porcaria nenhuma desse... Mano, eu perdi a... Ah, não, mano, a bateria tá aqui, graças a Deus. Deixa eu ver se ela tem essência ainda, cara. Ah, velho, mas nem rola, meu altar já era. Vou ter que ir atrás de outros itens. Nossa, esse é um troço! Te odeio! Que merda, galera! É, deu feio nesse vídeo. Infelizmente, galera, do F5 aqui. Bom, deixa aí seu like favorito. Se você sabe o que foi que aconteceu aqui, mano, por favor, me ajuda. Eu acho que, sei lá, aquele altar deve ter bugado. O Super Saiyajin deve ter virado samurai ali e explodiu meu troço. Ah, galera, então a gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo. Eu acho que a minha viagem atrás da Royal Guardians World ou a minha saga do Mobzilla vai ter que demorar a aguardar um pouquinho. Então é isso, galera. Falou, valeu e até a próxima.